Magia Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, dessa vez eu estou aqui dentro do local, ok? O lugar antigo e me passaram informação de ser assombrado, ok, pessoal? Também é um lugar onde algumas pessoas acabaram entrando, usuários, algo do tipo, certo? Mas enfim, não tenho essa confirmação, só um boato, ok? Mas que diz ser assombrado. Eu vou estar caindo para dentro aí e vendo se eu consigo uma comunicação com o que há aqui no local, correto? É um lugar dentro da cidade, onde vocês podem estar escutando vozes aí, talvez não seja do local e sim da cidade, como carros, algo do tipo, certo? E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ser sincero, não sei nem por onde começar, pessoal. Um lugar antigo aqui, tá? Tô vendo que aqui é a porta de entrada. Tem aqui ao fundo, ó. Eu acredito que isso aqui deve ser o fundo, sim. Vamos fazer o seguinte, vamos já tá começando por aqui mesmo, certo? Olha isso, uma maçaneta estourada. A maçaneta estourada. Com certeza isso aqui foi arrombado, certo? Mas sem mais, eu vou estar caindo para dentro aqui. Eu peço licença aqui do local.
lugar grande. Tudo rachado, ó. Estrutura rachada, vejo muitas maletas, retratos, portas estouradas. Opa, cara, é sempre uma surpresa, cara, não é fácil. Hop, hop. Hop, hop. Opa, escuta isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Existe algo aqui próximo a mim? Existe algo aqui próximo a mim que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Opa, escuta isso. Teve barulho lá pro lado de fora. Opa, opa, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, impressionante, cara, tava atrás de mim, cara. Cara, eu tô inteiro arrepiado, olha aqui, ó. Olha como é que eu me arrepiei, ó. Olha aqui, ó. Cara, atrás de mim, cara, vocês têm noção disso? Opa, cara, minha cabeça veio doer bastante, um odor forte aqui dentro. Tá um odor muito forte aqui dentro, pessoal. Cara, impressionante. Apareça aqui o que há no local. Entre em comunicação comigo o que há aqui no lugar. Opa, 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 olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. É impressionante, não é? Opa. Cara, é impressionante, não é? Olha isso. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo que há aqui no local. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, cê é louco. Opa, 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 passou algo aqui ao meu lado. Passou algo aqui ao meu lado, pessoal. Cara, que sentimento horrível, cara. Opa. Gravando, cara, não posso perder nada disso. A conexão aqui é impressionante, pessoal. São muitas fotos. Olha
Olha isso, olha isso. Olha isso mexendo aqui, cara. Olha isso. Opa! Eu escutei algo pra cá. Fazendo barulho pra lá, pessoal. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Olha isso aqui. Olha isso, pessoal. É um buraco aqui, ó. Tá me ajoelhando aqui, mas é perigoso. Muitas folhas, perigoso bicho aqui. Eu peço licença aqui do local, correto? Olha isso. Eu acredito que isso aqui seja um Buda, algo do tipo. Deixa eu confirmar que essa câmera tá gravando aqui. É impressionante. Algo é ficado pra trás assim. Eu não entendo esse buraco aqui no local, certo? Parece que minha lanterna tá ficando fraca, pessoal. Deixa eu confirmar. Opa, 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 cara, que sentimento aqui, cara. Cara, que sentimento. Olha isso, olha isso. Cara, que sentimento. Eu vi uma presença aqui ao meu lado, cara. Opa. Opa, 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 opa. Eu falei pra vocês, cara. Olha isso. Olha isso. É um sentimento de algo aqui próximo. Olha como é que eu tô inteiro arrepiado. Olha como é que eu tô inteiro arrepiado aqui, pessoal. Minha cabeça veio doer bastante. Eu vou estar usando a caneta laser aqui agora. Caramba, desconectou. Uma emenda aqui. Calma aí, pessoal. Deixa eu posicionar a câmera aqui, ó. Certo? Pra poder estar ligando ela aqui. Aqui, pessoal, o aparelho tá com mau contato aqui, não tá legal. Droga. Eu queria estar usando a caneta laser aqui, mas não vai dar, pessoal. Tá com mau contato aqui, certo? Infelizmente. Acho que deu, hein? Acho que deu.
Olha o jeito que fecha, cara. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha aqui. É impressionante, não é? É. Hã? Eu vou apagar total aqui, geral, agora a lanterna aqui. Ok, pessoal? E manter aqui a caneta laser. Escuta. Escuta. Escuta, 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 escuta. Opa! Eu escutei algo aqui, ó. Eu vou estar usando essa caneta laser aqui fora. Ver como é que essa câmera tá captando aqui pra vocês. Eu tô com a lanterna de teste, então vocês estão enxergando. Cara, que estranho. A temperatura aqui mudou radicalmente aqui, tá, pessoal? Houve uma mudança de temperatura aqui agora no local. Depois eu assisto, ver se ela conseguiu pegar algo pra gente, certo? Isso aqui mexeu aqui, pessoal, foi impressionante. Eu escutei nitidamente isso aqui mexer. Opa, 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 opa. Se aproxime de mim aqui, o que há no local. Mostre a sua presença aqui, eu peço. Opa, cara, olha isso. Impressionante, olha, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso. Dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Cara, você é louco, cara. Impressionante, pessoal, o que aconteceu aqui agora. Opa, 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 opa. Passou aqui ao meu lado. Cara, eu senti, cara, passou do meu lado, pessoal. Passou do meu lado, passou do meu lado. Tenho certeza que passou aqui ao meu lado, pessoal. Cara, eu vi passando ao meu lado, cara. Passou algo negro ao meu lado. Foi impressionante.
Diga o porquê da vossa presença aqui no local. Cara, é isso. Eu vou estar encerrando o vídeo aqui, ok, pessoal? Foi comprovado que ninguém no local. Até a próxima. Mais um Metódio. You're riding to the car.
marcas marcadas como lágrimas estendidas sobre lágrimas em meu rosto não tiveram valor. Neste momento, o vazio expande da solidão. Hoje ao horizonte, palavras contam o que eu vivo.